Mais uma partida entre Alex e Max. Max e Alex. Alex tá. Tô na sinuca aqui do recanto. Aqui tá rolando, hein? Oferecimento Capas Tabosa em bar do Pé de Manga. Marcelo tá perigoso, hein? Matando bola aqui. Canal Sinuca aqui do Recanto. Vamos divulgar a sinuquinha brasileira. Bares de sinuca do Brasil. Marcelo tá jogando muito, Marcelo. O que a gente tá jogando demais.
Dias que eu não te via jogando, eu jogando muito. Olha, ele pegou na bola dele. Pegou não. Tava com raiva dessa porta ali. Ô, Marcelo, fez uma bola boa, hein? Caramba! Nossa, já arrepiou todo, hein? Caramba! E agora, e agora? O Ágil é só pra me atrapalhar. É Max e Marcelo. MM, Max e Marcelo. Marcelo e Max. Direito do mar do pé de manga, canal sendo aqui do Recanto, oferecimento Capas Tabosa. Olha os homens passando dinheiro, rapaz. É o canal sendo aqui do Recanto. Canal sendo aqui do Recanto. Max e Marcelo, Marcelo e Max. E agora? Como é que ficou o jogo? É, o Max dessa vez. E bola que ele matou, bola bem matada, hein? É, o Max ganhou. E o Adriano ganhou também, né? Canal sendo aqui do Recanto.